E hoje o recado é para os pastores ou os ex-pastores, aqueles que saem da instituição, ou seja, de qualquer instituição religiosa, mas especificamente a Universal. Esse sistema podre e corrupto onde eu fiz parte um dia, onde eu estive como pastor durante 5 anos. Nós vamos ouvir o próprio Macedo chamando os pastores de vagabundo, sujo, imundo. É, você acredita que ele falou isso? Nós vamos ver isso no vídeo e eu quero que você fique aí comigo, tá bom? Eu sou Marcelo Roque, esse é o canal Tudo pela Verdade. Sejam todos bem-vindos a mais esse vídeo. Se você está chegando no canal agora e ainda não é um inscrito aqui no canal, eu convido você a estar se inscrevendo, a estar curtindo, a estar, quem sabe, compartilhando os nossos vídeos, tá bom? Caso você não tenha assistido o último vídeo que nós fizemos, eu te convido a assistir, que também está muito bacana, está muito legal. E se você gostar, dê o seu like ali e mande para alguém, tá certo? Caso você esteja me acompanhando há muito tempo aqui no canal e você conheça o trabalho, você sabe que eu fui processado, fui condenado, está pagando uma quantia aí para uma esposa de pastor, e eu fiz uma vaquinha. Caso você queira me ajudar a estar pagando esse processo, R$12.000, o primeiro link no comentário, que é o primeiro comentário fixado, é esse, está o link ali, e eu quero que você acesse caso você queira nos ajudar, tá bom? Primeiramente, vamos falar o seguinte, o camarada sai de casa, né? O camarada sai de casa para ser pastor, né? Ele sai para ser pastor. Você tem aí seus 15, 16 anos e você sai, deixa sua mãe, deixa seu pai, deixa a sua família, deixa também o seu trabalho, deixa também tudo para trás, né, os seus amigos, enfim. Você vai adaptar aí segundo aquilo que você deixou. E você segue uma vida acreditando sim que você vai fazer a obra de Deus. Você vai fazer as coisas de Deus. Não é verdade? E aí, você vai para uma instituição religiosa e você começa, né, lá. Assim como você já fazia núcleo, você já cuidava de algum trabalho especial e você foi sim mandado para ser pastor, porque você deu resultado em algum lugar. Né? Eles viram, o pastor, o teu pastor viu que você era uma pessoa que tinha chamado. Eles dizem chamado, o chamado. Enfim, aí você foi, chegando lá, você começa a descobrir o real motivo de ser um pastor da Universal. Por que você realmente foi chamado? Por que você realmente está ali? Você faz as reuniões e o pastor, o bispo, começa a te cobrar por tudo aquilo que você arrecada do povo, por tudo aquilo que você tira do povo, por tudo aquilo que você arranca do povo financeiramente, sem te cobrar se as pessoas estão sendo realmente abençoadas, se o povo precisa de algo, se o povo está sendo suprido nas suas necessidades, não é verdade? E o real motivo é a grana que as pessoas trazem. Pessoas são bajuladas, empresários são bajulados dentro da instituição por terem dinheiro. Se eles não tivessem dinheiro, não seriam bajulados. E aquelas pessoas que não têm absolutamente nada, muitas das vezes, são deixadas para trás. São esquecidas. Nem conversar, o pastor muitas vezes conversa com as pessoas que têm menos poder aquisitivo. E o empresário, aquele que é dono de um
de um mini mercado, que é dono de uma fábrica de móveis, que é dono de alguma coisa, esse empresário é mais bajulado. Aí você começa a entender qual é o real motivo de você ter sido chamado para ser pastor. O que realmente um pastor faz nessa instituição? Começa a entender o que eu quero falar para você. Você começa a descobrir tudo aquilo que você não sabia. Você está sendo manipulado, está sendo enganado e está enganando muitas pessoas. Passa o tempo, você começa a dançar conforme a música. E isso começa a te desagradar, porque isso não é o teu caráter. Você não foi chamado para isso. Você não foi chamado para enganar as pessoas. Você foi chamado para abençoar as pessoas, que foi o propósito primordial. É verdade ou não é? Aí você chega e você começa a ficar, né, inquieto. Você é uma pessoa e começa a ficar inquieto e você quer fazer algo para mudar aquilo ali. E chega uma hora que você não suporta mais e você chega para tua esposa, ou se você é solteiro, como tem vários solteiros que abandonaram a instituição, porque descobriram o porquê foram chamados, e foram chamados única e exclusivamente para ser arrecadadores. Aí você descobre tudo isso e você fala, não quero mais. Não aceito mais enganar as pessoas. Não aceito mais fazer da maneira que eu estou fazendo. Mentir para as pessoas que o dízimo é obrigatório. Eu não aceito mais mentir para as pessoas que dízimo é dinheiro. Eu não aceito mais mentir para as pessoas que o devorador, o cortador, o migrador, o destruidor são demônios. Eu não aceito mentir mais para as pessoas. Eu não aceito mais mentir para as pessoas que a fogueira santa é algo para abençoá-las. Eu não aceito mais fazer as pessoas pegarem o seu carro, os seus apartamentos, o seu dinheiro no banco, tudo que elas têm para investir numa campanha que só vai beneficiar o Edir Macedo. Eu não aceito mais tudo isso. Aí você vai e pede para sair, ou você não pede e vai embora. O que que acontece? O Macedo vem e fala que esses pastores são aproveitadores, que eles saíram porque era o joio, eles saíram porque é Deus limpando o joio do trigo, Deus fazendo com que o joio saia. Vocês estão entendendo como é que eles deturpam toda a verdade em cima das pessoas que um dia descobriram a verdade e não quiseram mais mentir para as pessoas? Eu acredito que vocês já tenham visto esse vídeo, tá, pessoal? Acredito que vocês já tenham visto esse vídeo do Macedo falando. É bem curtinho, tá, pessoal? É um vídeo curto, porém é didático que o Macedo fala aqui. Vamos ouvir. Quando a pessoa sai, quando o pastor sai da igreja, ele sai porque ele foi inconveniente. Tá vendo? Nunca é porque o pastor descobriu a verdade. Não, o pastor saiu porque ele é inconveniente. Ah, ele é inconveniente. Ele foi injusto, ele foi sujo, ele foi imundo. Então o pastor, só sai o pastor. Eu não estou generalizando, tá, pessoal? Tem aqueles que saem porque roubaram, porque isso, porque aquilo, mas a grande maioria não aceita mais a podridão dentro do sistema. Aí o Macedo usa isso aqui, ó. Então, quando o pastor sai, ele é imundo, sujo. Eu não quero falar as palavras que eu gostaria de falar. Ele não quer falar as palavras que ele gostaria de falar, mas olha só. Imagina se ele quisesse falar, então. Lá, mas foi sem vergonha. Então, o pastor, quando sai, é sem vergonha. Quando não aceita mais a mentira, segundo o Macedo, é um sem vergonha. Vagabundo. Vagabundo. Olha só, pessoal, quando você, sabe que a pessoa vagabunda é aquele que não trabalha, né? A pessoa que é vagabunda é aquele que não trabalha. Aquele que engana as pessoas usando a palavra de Deus, esse sim seria um vagabundo. A pessoa que engana, tira dinheiro do povo usando a escritura, esse sim seria um vagabundo. Mas quando o pastor decide não fazer mais isso, aí o Marcelo chama de vagabundo.
pilantra. Nenhum pilantra fica no nosso meio. Nenhum pilantra? Tem certeza mesmo, Macedo? Nenhum pilantra fica no meio? Tá falando sério mesmo, Macedo? Nenhum pilantra fica no meio de vocês? Então tá bom. Então, segundo o Macedo, né, quando o pastor sai da Universal, quando o pastor deixa de ser pastor, ele é um pilantra, é um vagabundo, é um nojento, ele é sujo, segundo o Marcelo. Mas enfim, sabemos que isso aí é uma jogada para mostrar para as pessoas que eles estão certos, que o Marcelo está certo, que a instituição está certa. Aí eles pegam alguns casos de alguns pastores que realmente saíram porque adulteraram, porque roubaram, né? Eles pegam alguns casos, expõem e daí generalizam que todo pastor que sai é sujo, é vagabundo, é nojento, é inconveniente. Eles querem mostrar isso para quem está dentro da instituição. Quando o pastor sai e vai frequentar os cultos ainda, né? Porque é um burro, eu fui um burro, saí e ainda continuei frequentando, sabendo da podridão lá de dentro, né? Acreditando que não, é coisa de Deus. O camarada sabe que foi cobrado a vida inteira por oferta, mas sai de pastor e continua como obreiro, continua como membro, sabendo da podridão, não consegue enxergar, né? Então, eles fazem com que os membros não cheguem nem perto dessas pessoas. Essa palavra do conselho faz com que as pessoas se retirem, se afastem daquele ex-pastor. E esse é o objetivo. Fazer com que as pessoas se afastem para que aquele ex-pastor não diga o porquê saiu realmente e o que acontece dentro dos bastidores. Essa é a palavra do maior falso profeta do país, Edir Macedo. Mas e você? O que você acha sobre tudo isso? O que você pensa sobre tudo isso? Comente aqui embaixo, por favor. Eu quero saber o que você pensa, eu quero saber o que você acha, e se você gostou desse vídeo, eu quero que você compartilhe com o máximo de pessoas. Coloque esse link lá no seu Facebook, coloque esse link lá na sua rede social e compartilhe com alguém. Tá certo? Se você não se inscreveu, se inscreva e não se esqueça que aqui no primeiro comentário fixado está ali a nossa vaquinha, caso você queira nos ajudar. Tá certo? Um forte abraço, pessoal, e até o próximo vídeo.